Agora são 8h35, olha, tem circulado aí na internet informações de que o Supremo deveria retomar um julgamento que está tramitando lá mais ou menos 25 anos, né? Que poderia proibir a demissão das pessoas do seu trabalho sem justa causa. Nós pedimos ao doutor Jonathan Bueno. O doutor Jonathan é advogado especializado em relações de trabalho do Ricardo Trotta Sociedade de Advogados e está aqui conosco. Doutor Jonathan, muito obrigado pela sua gentileza por atender a Nova Brasil. Eu que agradeço, Heródoto. Bom dia a todos os ouvintes. Vamos falar sobre esse tema que está gerando muita repercussão ultimamente, né? Agora, doutor Jonathan, isso aqui é mais uma fake news ou não? A forma com que muitos internautas têm interpretado, decorrente da circulação de algumas fake news, e o que está em pauta. Não é a proibição da rescisão do contrato de trabalho sem justa causa. E o que é que está em pauta? Vamos lá, Heródoto. Para a gente entender esse tema, a gente precisa fazer alguns breves comentários Pois não. de alguns acontecimentos que aconteceram na política na década de 90. Em 1995, o Brasil ratificou uma convenção internacional de trabalho, Convenção número 158, a qual previa que, para a rescisão do contrato de trabalho, o empregador deveria indicar uma justificativa. Justificativa essa que não se confunde com a rescisão por justa causa prevista na CLT. Acontece que, em 1996, o então presidente Fernando Henrique Cardoso, através de um decreto, ele denunciou, ou seja, ele revogou essa ratificação. Com isso, em 1997, foi proposta uma ação direta de inconstitucionalidade, alegando que esse ato é inconstitucional, sob o argumento de que essa revogação deveria passar por votação do Congresso Nacional. Agora vamos para 2023. Esse assunto tem circulado muito, porque agora, no primeiro semestre de 2023, o STF deve retomar o julgamento dessa ação. Então, o que de fato está em discussão é o seguinte: o STF vai decidir se esse ato do presidente da República foi inconstitucional ou não, e caso decida que foi inconstitucional, essa Convenção Internacional do Trabalho poderia passar a vigorar novamente. Ainda que essa convenção passe a vigorar novamente, o empregador teria apenas que indicar uma justificativa para a rescisão do contrato de trabalho, que pode ser meramente financeira, um problema que a empresa está enfrentando, pode ser técnica, uma função que vai deixar de existir, ou até mesmo relacionado ao baixo desempenho de um determinado empregado na função que ele foi contratado. Então, são coisas distintas e o pessoal tem confundido com relação à justa causa, concluindo que o empregador estaria impossibilitado de fazer essa rescisão se não fosse por justa causa. E esse entendimento é equivocado. Eu acho que agora ficou bem claro, doutor Jonathan, ficou realmente bem claro. Quer dizer, de qualquer forma, a pessoa, numa situação ou noutra, poderá também ser demitida sem justa causa. Com justificativa ou sem Exatamente. justificativa, como é atualmente, é isso? Perfeito. Atualmente, o empregador pode simplesmente fazer a rescisão de um contrato de trabalho de um empregado sem indicar qualquer justificativa. A mudança não seria grande. Ainda que ocorra essa mudança, ele continua podendo fazer essa rescisão, mas ele precisaria indicar qual foi o motivo, que, repito, não tem nenhuma relação com a rescisão por justa causa prevista na CLT. Agora, doutor Jonas, para que isso pudesse ser adotado, essa justificativa, não haveria necessidade de uma aprovação no Congresso Nacional ou uma mudança da lei trabalhista? Então, Heródoto, nesse julgamento, o cenário mais provável é que o STF, ao julgar, indique se essa convenção será auto-aplicável, ela passa a vigorar de imediato, ou se ela vai para o Congresso Nacional para que seja editada uma lei, um regulamento específico de inclusão dessa convenção no ordenamento jurídico brasileiro. Perfeito. Entendo. Entendi. Então, acho que agora ficou bastante claro, né, para as pessoas poderem entender.
E até para a gente dirimir um pouco, como você muito bem lembrou, a informação inexata, para não dizer uma fake news, né, circulando na internet. Eu já ouvi isso várias vezes. Aí, bom, se isso acontecer, vai quebrar o sistema trabalhista brasileiro. Né, porque se a pessoa não puder ser demitida, como é que faz? Claro, a gente não quer ser demitido, não quero ser demitido. Não é verdade ou não? Sim, mas nós temos recebido muito esse questionamento. Muito, realmente muito. Mas agora eu acho que ficou bastante claro. Gostaria de agradecer a sua gentileza. Muito obrigado. Eu que agradeço a participação. Bom dia. Muito obrigado. Doutor Jonathan Bueno conversando conosco. Está aí advogado, especializado em relações de trabalho. Acho que ficou claro agora, né? Então, não tenho mais dúvida.